Boas pessoal, 6 da manhã, horas de comprar o isco. Bem, vou comprar o isco, começar no dia de pesca. Yeah. Encomendei ontem aqui casulo, caranguejo. Yeah. Diga amigo, esteja à vontade. Vamos primeiro. O que é isto? Colmeta. E veio o primeiro peixe do dia e ainda agora aqui cheguei. Bom, hoje estou em Aveiro, vou tentar redimir-me da outra pescaria. A outra pescaria valeu pelas paisagens. Caiu dentro do caiaque.
deslize perfeito. Vocês sabem, o mais divertido disto tudo é que termina o meu dia e então venho dar o resto do meu isco a este pescador que vem aqui, ao que ele me diz: eu vejo os seus vídeos, Sr. João. Super divertido. E como não podia deixar de ser, vinha um bocadinho para cá e ligaram-me para conhecer mais 2 fãs, neste caso o Sebastião e o João,